Você respira bem lenta e profundamente. Perceba como a minha voz te ajuda a relaxar. Você escuta a minha voz porque você quer ser uma pessoa mais feliz e próspera. E você sabe que escutar essa reprogramação mental repetidamente vai te ajudar a ser essa pessoa que é feliz em todas as áreas da sua vida. Você sabe que a sua mente é poderosa e que ela pode te ajudar a ser essa pessoa mais facilmente e em poucos dias. Por isso, eu quero que você se imagine daqui a várias semanas, quando já tiver escutado esse áudio repetidamente e já estiver colhendo todas as coisas boas que você merece. Você é uma pessoa boa e merece tudo de bom na vida. Você não se culpa pelos seus erros. Você entende que a vida é uma jornada de acerto e erro, e que é assim para todo mundo. Quando se pegar pensando em algum defeito seu, eu quero que você pare e pense: será que alguma outra pessoa com esse mesmo defeito já alcançou o sucesso na vida? Daí, você vai voltar a pensar em coisas boas e naquilo que você faz bem. A partir de agora, sua mente vai encontrar soluções para todos os problemas que surgirem no seu caminho. A sua mente só foca na solução, só foca em resolver, e ela faz isso muito bem. Você gosta de aprender e de trabalhar nos seus objetivos, porque você sabe que é muito fácil aprender qualquer coisa hoje em dia. Você aprende até assistindo um vídeo. Você aprende coisas novas todos os dias, por isso você é uma pessoa tão bem-sucedida. Eu quero que você imagine agora uma pessoa que admira muito você, alguém que gosta muito de você e que vive te elogiando. Se você pudesse entrar no corpo dessa pessoa agora e te enxergar através dos olhos dela, que tipo de sentimentos bons essa pessoa sente quando pensa em você? Que tipo de pensamentos ela tem sobre você? Eu quero que você sinta todos esses sentimentos bons e como você já é uma pessoa de sucesso. Você se conecta com a energia do universo e isso te ajuda a ser uma pessoa cada vez melhor. Agora, eu quero que você imagine a sua vida ideal. Veja no espelho o seu corpo ideal e sinta como é bom ter esse corpo saudável e bonito. Como é a sua casa ideal? Eu quero que você se imagine na sua casa com todas as pessoas que você ama. Sinta como é bom saber que todas as pessoas que você ama estão bem. Você tem essa vida maravilhosa porque é você que escolhe os seus pensamentos e você só pensa em coisas boas o tempo todo. Você entende que o mais importante na vida é ser feliz e tratar todas as pessoas com amor. Você é uma pessoa que está sempre vibrando energia positiva. A partir de agora, sempre que você estiver se sentindo mal com alguma coisa, você vai parar, fazer o que cabe a você fazer e pronto, vai voltar a se sentir bem. E isso vai acontecer de forma automática a partir de agora. Você vai sentir mais vontade de fazer as coisas, vai gostar de trabalhar nos seus objetivos. Você gosta dessa versão bem-sucedida de você. E agora que você sabe como é a sua vida ideal, todos os dias você faz alguma coisa que te leva nessa direção. Você se sente feliz quando pensa nos seus objetivos. Você se cerca só de pessoas positivas e não liga para o que os outros falam de você. Seus pensamentos são energia, que vibram e que atraem as coisas para a sua vida. Você está sempre buscando melhorar. Você sempre se pergunta: como eu posso fazer isso melhor da próxima vez? Você é uma pessoa motivada e sabe o que quer. Parabéns! Você é uma pessoa bem-sucedida e o dinheiro vai na sua direção. Você está desenvolvendo uma consciência de prosperidade. Você se cerca de pessoas de sucesso. Você gosta de falar com as outras pessoas sobre o seu trabalho.
Imagine agora muita riqueza e abundância fluindo na sua direção. Sinta como é bom ter todo esse dinheiro. Como é bom poder fazer o que quiser na vida. O dinheiro é bom e você sabe disso. Você é uma pessoa generosa e ajuda muitas pessoas com seu dinheiro. Agora, imagine a sua versão rica. Como é a sua aparência? Que roupas você usa? Sinta como é bom ser essa pessoa próspera, que caminha confiante, sempre com um sorriso no rosto. Sinta como é bom ter dinheiro. Lembre de momentos do seu passado em que se sentiu dessa forma, de momentos que se sentiu bem porque o seu dinheiro te proporcionou coisas boas. Antes, a sua mente esperava coisas boas acontecerem para fazer você se sentir feliz. Agora, você entra nesse estado de felicidade automaticamente. Você sente gratidão várias vezes ao dia. E por causa dessa repetição, você produz os resultados que trazem benefícios para sua vida. Com a prática, fica cada vez mais fácil entrar nesse estado de felicidade e gratidão. Quando você se sente bem, você reforça esses caminhos neurais no seu cérebro. Você é uma pessoa feliz porque você sabe aproveitar o momento presente. Você encontra alegria e beleza em todos os lugares. Se sentir bem faz parte da sua vida agora. Você se sente feliz e alegre com qualquer atividade do seu dia. Você vai se tornar uma pessoa mais ativa, uma pessoa que faz o que tem que fazer e que gosta disso. Você vai sentir prazer em fazer o que te põe mais perto dos seus objetivos. E a sua mente vai te ajudar a chegar lá. Agora, eu quero que você repita mentalmente as frases e sinta o sentimento bom que elas despertam em você.